Mesmo com a proximidade das festas de fim de ano e das férias, o movimento de venda de passagens de barco é fraco. E os preços ainda devem aumentar 50%. Para muitos, viajar de barco é a melhor opção. O meio mais econômico é o barco, né? Na minha recepção, né? Dá pra gente ir e voltar, tranquilo, de barco. Gilson vai para Manaquiri com a família. O industriário prefere ir de lancha a ir de ônibus. De ônibus, demora mais um pouco, né? A gente atravessar para o outro lado do rio e pegar outro e assim, viu? Então vale a pena. Vale a pena de lancha. O movimento pela Manaus Moderna começou a aumentar nos últimos dias devido à época de fim de ano. Neste período, os destinos mais procurados são regiões do Baixo Amazonas, Pará e Roraima. Não está aquele convívio muito de passageiro, porque devido a como é que se diz, a crise, né? A crise afetou muito aí o congestionamento de viagem. Hoje, uma viagem de lancha aqui no Porto da Manaus Moderna, para municípios mais próximos, está saindo por volta de R$ 30. Já as viagens de barco, que vão para municípios mais distantes e também para outros estados, custa em média de R$ 50 a R$ 250. Isso eu falo hoje, porque a partir da semana que vem, a alta temporada chega e o preço deve dobrar. E as pessoas que vendem essas passagens estão preocupadas com essa situação. O movimento, devido a essa crise, né? O movimento começou agora essa semana, né? Passagem aumentada, tá aumentando, quem comprou antecipado vai ver a reda do preço que tá. Por enquanto, os comerciantes vão continuar com as passagens na mão. A polícia investiga a venda de uma criança recém-nascida em um site na internet. Os detalhes com a repórter Priscila Gama. Marcela, a foto da recém-nascida foi publicada no site de vendas no sábado às 11 da noite. Segundo a mãe da criança, que não teve o nome divulgado, um boletim de ocorrência foi registrado no 6º Distrito Integrado de Polícia como vítima de calúnia. Mesmo assim, a Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente vai investigar esse caso. O que ela alega? Que foi vítima realmente de uma calúnia, de uma imputação de fato criminoso por parte, possivelmente, de uma colega de faculdade que hackeou o Facebook dela, que estava vinculada à conta do LX. E, segundo ela, seria uma armação para cima dela e a gente já conseguiu identificar e agora a gente já iniciou as investigações e o inquérito será instaurado. De acordo com o artigo 238 do Estatuto da Criança e do Adolescente, prometer ou efetivar a entrega de um filho para terceiros mediante pagamento ou recompensa é crime. A prisão pode ser de 1 a 4 anos, além de multa. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. Obrigada, Priscila. E os rodoviários paralisaram as atividades na manhã de hoje por causa de atraso de salário. Mas por uma decisão da Justiça, 70% dos ônibus circularam na capital. Muita gente foi pega de surpresa com a greve. Não sabia que estava tendo greve? Não sabíamos. Não sabia não. É sério, né? Como hoje é véspera de feriado, em alguns pontos da cidade a situação foi bem tranquila. Demorou quanto tempo o ônibus? Meia hora. Pois é, mas a paralisação foi anunciada na quinta-feira. O motivo? O atraso de salários, além de outros benefícios. Porém, a Justiça do Trabalho determinou que apenas 30% dos ônibus ficassem na garagem. Na Global Green, uma das empresas que mais operam na Zona Leste, alguns carros parados, a maioria articulados. Dos 1.200 ônibus que operam aqui na capital, 360 ficaram retidos nas garagens na manhã de hoje. Mas, segundo a população, com greve ou sem greve, a espera pelos ônibus é inevitável. O ônibus demora demais, meu filho. A gente perde o trabalho, perde a hora de dar consulta, perde tudo por causa desses ônibus. Todos os dias é assim. É esse inferno, empurra, não respeita ninguém. Os ônibus é todo tempo assim. E Dona Erlane decidiu esperar o próximo ônibus. Vai pegar ele? Não. Super lotado. O Sinetran informou que o pagamento dos atrasados deve ser feito em duas partes, uma hoje e outra na próxima quinta-feira. E muitos consumidores estão deixando de comprar enfeites ou comprando menos este ano por causa da crise. E os lojistas montam estratégias para virar o jogo e atrair os clientes. No carrinho de Odair, apenas um Papai Noel, porque não tá dando para gastar muito não. Se você não tiver o seu foco do que você quer comprar, você acaba saindo fora do orçamento. Já esta dona de casa resolveu gastar um pouco mais e vai levar mais enfeites natalinos para decorar a casa da família. Eu acho que eu tô gastando a mesma coisa, porque sempre falta alguma coisa para o outro ano. Então isso é um complemento, mas é complemento, mas o mesmo valor que eu gastei no passado, eu tô gastando esse ano. Quanto? R$ 300.
As vendas natalinas já começaram. A Confederação Nacional do Comércio prevê queda de 4,8% nas vendas por causa da crise. Mas os lojistas estão fazendo de tudo para atrair os clientes. Neste fim de ano, os lojistas adotaram estratégias diferentes para fugir da crise. Uma delas é a mudança no horário de funcionamento. As lojas do centro devem ficar abertas até 8 da noite, uma hora a mais que o horário normal. E durante as vendas de Natal, as lojas também abrirão as portas aos domingos. O que nós, comerciantes, os lojistas, estamos fazendo? Cada um tentou se virar da melhor forma possível. Esse ano, nós vamos vender equivalente ao mesmo que o ano passado. Então, estamos dando por satisfeitos. Né? Se você for comparar a inflação e tudo, vai haver uma queda, mas em número de venda, igualou ao ano passado. Nesta loja, por exemplo, os artigos natalinos variam de 3 a 15 mil reais, como esta árvore de LED. Mas também tem produtos mais em conta, como pisca-piscas, presépios e enfeites. No centro da capital, os comerciantes esperam que as vendas aqueçam nos próximos dias. Daqui para sexta-feira, nós cremos que vai melhorar. 10 a 18, 15 reais. Esse é os preços que a gente colocou, né? Porque ano passado, os piscas que a gente está vendendo de 15, né? Era 20 reais. Esse ano, nós tivemos que colocar o preço lá embaixo para poder sair. Já este empresário não quer saber de crise, não. Para ele, o significado do Natal é muito maior. Manter sempre, né? Porque isso vem passando de geração em geração, né? Antes eu vinha com a minha mãe. Agora eu já venho com meus filhos e acompanhando minha mãe, entendeu? Já é uma tradição. Já, independente de crise ou não, tem sempre que manter essa tradição que é muito importante. E nesse fim de semana foi realizado o primeiro campeonato de Beach Tennis Open na mini Vila Olímpica do Coroado, na Zona Leste aqui de Manaus. A modalidade ainda é nova na região. Depois de se espalhar pelas praias do país, o beach tênis é novidade aqui na região. A ideia é oferecer mais lazer para o pessoal aqui em Manaus, entendeu? É um esporte maravilhoso, beach tênis, e já tem no Brasil inteiro, só falta Manaus agora o pessoal aderir a essa nova modalidade. Ricardo foi quem trouxe a modalidade para cá. Ele é ex-atleta profissional, já participou de jogos importantes de beach tênis em Florianópolis e no Rio de Janeiro. 58 inscritos no campeonato que iniciou no dia 2 de dezembro. Nesse domingo, a final foi parar justamente nas mãos de atletas de tênis de quadra. De um lado, a dupla formada por um baiano, Anderson Nascimento, e Álvaro Pontes, amazonense. Do outro, Rony Barbosa, roraimense, e Samuel Silva, amazonense. Disputas emocionantes. O baiano e o amazonense venceram por 2 sets a 1. A partida foi legal, foi emocionante, com os parceiros do Samuel, que é um bom jogador de tênis. Foi uma final acirrada, o atleta experiente, professor de tênis, e graças a Deus nós vamos pau a pau com ele, mas infelizmente não deu. Diferente do tênis de quadra, no beach tênis a bola não pode quicar na areia e a rede é mais alta, 1,70 m. Os interessados podem participar dos treinos todos os sábados de 8 às 11 da manhã na praia da Ponta Negra, zona oeste de Manaus. Por hoje é só. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no Portal em Tempo, e tem também o nosso número do WhatsApp. Um ótimo feriado para você e uma ótima noite.